Achar um celular bom e barato não é uma tarefa fácil. E é por isso que nesse vídeo eu quero trazer para você 4 top celulares que você consegue encontrar entre 800 a 1.000 reais aqui em nossos grupos de ofertas. Dependendo do momento em que você estiver vendo este vídeo, possa ser que os preços estejam um pouco diferentes, os celulares aqui mostrados estejam mais baratos ou estejam também mais caros. Então, tenha isso em mente e eu já quero aqui já começar falando para vocês do Moto E6S. O Moto E6S é o mais barato aqui da lista. A lista em si não vai ter uma ordem de preço, porque tem alguns que têm um preço muito semelhante. Então eu irei aqui falar no modo geral sobre eles e não vai ter assim uma ordem de preço, tá bem? E o Moto E6S, sim, ele é o mais barato aqui da lista, mas é um celular interessante para você que está pensando em comprar um celular na casa dos 800 reais. O Moto E6S é realmente o basicão para atender às suas necessidades gerais. Ele vem com 64 GB de armazenamento interno e 2 GB de memória RAM. Aqui a memória RAM ela realmente é bem simples, então você também tem que levar isso em conta, porque se você deixar muito aplicativo aberto, a tendência é que o celular fique travando. Ele também vem com uma tela de 6.1 polegadas, uma tela né, aceitável, principalmente nesta faixa de preço, com a sua resolução HD+. Já as suas câmeras, ele tem uma câmera principal de 13 megapixels e uma câmera frontal de 5 megapixels. Então, realmente é um conjuntinho bem básico, mas vai poder te atender no modo geral. Você consegue tirar foto, você consegue guardar alguns aplicativos, mas tem também muito detalhe até mesmo na questão do seu armazenamento. Há modelos com 32 GB de armazenamento interno e outros modelos com 64. Verifique sempre que esteja escrito armazenamento 64 GB. Que seria os 64 GB para você não comprar errado e acabar comprando um modelo inferior, que é o de 32 GB. Mas voltando aqui nele, o ponto mais negativo aqui neste celular é a sua bateria de 3.000 mAh. Com uma bateria desta, você vai precisar fazer mais de uma carga por dia. O celular também vem com o Android 9 de fábrica, que teve atualização para o Android 10. Você consegue encontrar esse celular aqui nos links na descrição e também nos nossos grupos de oferta por na faixa de mais ou menos R$ 820, R$ 850. Mas se você está procurando um celular com bateria, tela e memória RAM melhor que o Moto E6S, você precisa conhecer o Moto E7 Plus. O celular também da Motorola apresenta algumas melhorias em comparação ao Moto E6S. Aqui nós temos uma memória RAM de 4 GB, o que ajuda para que você consiga ficar com vários aplicativos abertos ao mesmo tempo e que o celular não fique travando como poderia acontecer com o modelo anterior. Sua tela é de 6.5 polegadas, também na resolução HD+, então temos aqui 0.4 polegadas a mais, o celular vai ter uma tela aí um pouquinho maior, sem contar também com a sua câmera. Enquanto nós tínhamos ali 13 megapixels no Moto E6S, aí tem uma câmera de 48 megapixels na sua principal com um sensor de 1.7 para você conseguir tirar uma foto com melhor qualidade e também a sua frontal é de 8 megapixels. Sem contar também com a sua bateria de 5.000 mAh, a segunda maior neste vídeo, que vai durar o dia inteiro. É um celular muito legal, já está com o Android 10, vai ter atualização para o Android 11, mas tem dois pontos que devem ser considerados na hora da compra também. Esse celular, ele vem com a entrada de carregamento do formato micro USB e o seu processador é um Snapdragon 460. É um básico mesmo, que não vai ter um grande desempenho, então tenha isso em mente também na hora de comprar ele. Mas antes de passar para o próximo celular da lista, eu quero aqui te convidar a fazer parte da família Compra Aprovada, se inscrevendo aqui no canal. Aqui eu sempre trago boas opções de compra, conteúdo interessante de tecnologia, funções de celulares e muito mais. Tenho certeza que você vai gostar. Mas voltando agora aqui para a lista. Mas se você quer uma tela e bateria melhor do que o Moto E7 Plus, você precisa conhecer o Redmi 9. O Redmi 9 é um celular da Xiaomi que está também valendo muito a pena, que para mim é o melhor aqui da lista. Ele também vem com 64 GB de armazenamento, sua memória RAM também é de 4 GB, assim como o Moto E7 Plus, mas temos aqui uma melhoria em sua tela, temos uma tela de 6.53 polegadas. É claro que a diferença é muito pouca, mas ela existe. Sem contar também que a qualidade de imagem dessa tela é melhor do que a Moto E7 Plus. Aqui nós temos uma tela com resolução Full HD Plus, que vai ter uma qualidade melhor das suas cores e nitidez nas imagens, nos seus vídeos, dos seus jogos, enfim, de tudo que você for utilizar o seu celular,
a tela do Redmi 9 vai ser melhor. Ele é o único modelo também que tem um conjunto de 4 câmeras, sendo a sua principal de 13 megapixels e a sua frontal de 8 megapixels. E também é o único que tem a entrada tipo C, a entrada que é mais comum, que está praticamente em todos os smartphones do momento, então vale a pena também você considerar isso na hora da sua compra. Então, se você está querendo comprar um celular com um bom processamento de fluidez aí para você rodar vários aplicativos ao mesmo tempo, na proposta de um celular barato, com uma bateria boa e uma tela legal, é o Redmi 9 uma boa opção para você. E você consegue encontrar ele aqui nos nossos links na descrição. E como já informei, na minha opinião, ele é o melhor aqui da lista. Mas a lista ainda não acabou. Tenho aqui que mostrar para vocês o melhor em armazenamento por essa faixa de preço, que é o Philco Hit P10. O Philco Hit P10, sim, mas Eliseu, é um celular da Philco. Você colocou um celular Philco aqui, vou comprar um celular Philco. Calma, pessoal. Eu tô aqui realmente mostrando o Philco P10 para vocês por conta do preço dele e o pelo que ele entrega. É claro que tem alguns pontos a ser considerado ao comprar um celular da Philco, que eu irei falar aqui no final, mas é um celular interessante porque é um celular na faixa de R$1.000 que você consegue encontrar aqui nos nossos grupos de oferta ou também nos links aqui na descrição, que vem com 128 GB de armazenamento. É o único da lista que tem um armazenamento tão grande, um armazenamento que você acaba pagando bem mais caro para conseguir num celular. Sem contar também que ele também tem 4 GB de memória RAM, assim como o Redmi 9, só que, né, o seu processador é um processador um pouquinho assim com uma marca, não é uma marca tão legal, que é a Unisoc, que está melhorando a cada dia, mas ela não é tão conhecida, tão famosa no mercado como o Snapdragon e também os modelos da MediaTek. Então tem que ser levado, claro, isso em conta, mas é um celular legal para você olhar pensando na faixa de preço e não na marca em si. Então tenha isso em mente do motivo pelo qual o Philco Hit P10 está aqui na lista. Ele vem com 4.000 mAh de bateria, tem uma câmera simples, né, uma frontal e uma traseira, que vai sim conseguir te atender ao básico. Então vale a pena você também dar uma olhada aí no Philco Hit P10. Então é por conta disso que eu trouxe aqui o Philco Hit P10, né? Ele tem alguns pontos que também devem ser considerados, que é esse seu armazenamento, e também ele tem uma bateria de 4.000 mAh, uma bateria, né, aceitável nessa faixa de preço, que eu acho que pode ser uma opção interessante de você olhar aqui nos nossos links e também nos nossos grupos de oferta, o Philco Hit P10. Mas comenta aí para mim nos comentários qual o celular que aqui você mais gostou ou está agora interessado em comprar. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fique com Deus, tchau, tchau!